Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão, falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso, e vamos começar mais um BDM 4x4, canal Bastidores da Mecânica 4x4, o seu canal de caminhonetes do YouTube, e assim, o seu canal preferido do YouTube, moçada. Pessoal, vocês viram o vídeo de sabadão do Vilela aí, né? Pessoal agarrou na orelha, 97 comentários, moçada. E o vídeo da sexta-feira lá do preço do motor da Triton? Já tá em 10 mil já visualizações e rapidão, rápido. Primeiro vídeo que a gente conseguiu esse alto número de visualizações, assim, nesse pouco tempo, cara. Muito bom. E hoje, moçada, sabe o que nós vamos fazer? Pra gente começar com aquele gás. Oh, guys! Hilux Kit Altura, moçada. Vamos instalar na Hilux o Kit Altura e esse vai ser um tutorial passo a passo. Vou fazer do jeito que eu estava imaginando. Vou medir a altura do carro agora, antes de instalar, durante a instalação e depois da instalação, moçada. Beleza? Moçada, sabe de quem que é esse carro aqui? É de inscrito novamente. E é do Vilela de novo, moçada. Ele gostou do serviço, falou, ó, cara, o carro ficou sensacional depois do serviço aqui. Já trouxe e eu comentei que a gente instalava o kit altura, falou, não, vou levar aí. Vamos instalar o kit altura e fazer mais alguns servicinhos, moçada. Balanceamento, troca do óleo do motor agora, enfim, outras coisitas mais, beleza? E pra gente começar do comecinho, moçada, vamos medir a altura do carro antes. Cadê o milionário? O milionário estava aqui com a trena nesse exato momento. Cadê o milionário, mestre Black? Moçada, o carro do Vilela, moçada. Ele já deu um talento no estribo, olha só. Olha essa polida no estribo aí, moçada. Rapaz, Hilux. É coisa linda, hein? Aí, moçada. Milionário. Nesta longa estrada da vida. Ó, moçada, vamos colocar ali no chão a trena, certo? E bem aqui no fender aqui do paralama, ó. Vamos lá, ó. Ficou, o carro tá agora, nesse exato momento aqui, tá com 84,8 mais ou menos, moçada. 85. É, 84,5, né? Olha lá. Ó. 80 aqui. 80. Aqui em cima o 4. 84,7 de altura. Antes de instalar, moçada. Antes de instalar, 84,7. Vamos medir depois da instalação, moçada. Beleza? A Hilux do Vilela, o nosso inscrito. Deixa eu vir aqui por causa da luminosidade. O milionário vai agarrar na orelha dela. E aí vamos fazer a instalação, moçada. Kit altura pro Vilela. É isso aí, moçada. Muito bom, né, moçada? Inscrito norte de São Paulo, tem negócio aqui na região. E trouxe o carro aqui, já fez o serviço, vai fazer novamente. Vai fazer outro serviço agora. É isso aí, temos que cativar nossos clientes, moçada. E agora são inscritos, né? Muito bom. Moçada, como sempre, vocês sabem, né? Nós precisamos posicionar o carro no elevador de maneira centralizada, moçada. Tanto equilibrando o peso do motor, como aqui no dentro do elevador, beleza? Olha a frentona do carro do Vilela aí, ó. Incrível, né? Vamos lá, vamos começar o serviço. Aí, moçada do BDM, milionário, moçada. Olha a destreza, olha ele examinando, moçada. Veja como ele tem uma sagacidade. O Vilela que gosta, moçada, dessas partes. Olha ele aqui. Dá risada aí. Ô, moçada, falando sério agora. O Vilela acabou de falar comigo aqui, moçada, que falou que tinha um barulho no freio do carro. Ele falou assim, Neto, quando o piso tá vibrando, eu tenho um barulho no carro. Quando eu fui falar pra ele o que era, o que poderia ser,
Ele deu o telefone e disse: o milionário acabou de tirar a pastilha aqui, moçada, ó. Olha o que é, moçada, a falta daquela chapinha que vai atrás aqui, ó, da chapinha anti-ruído, ó. Alguém trocou essa pastilha nessa vida da caminhonete e não colocou a chapinha aqui, tá vendo? Aí, como a gente até mostrou pra ele, que lembra que eu falei num vídeo que a gente tá cheio dessa chapinha aqui agora, porque as pastilhas de cerâmica vêm com a chapinha já original, nelas, né, original na peça, né? Pois então, a gente vai colocar pro Vilela aqui. Mas a pastilha dele, moçada, também tá meio trincada, então nós vamos ter que trocar a pastilha. Então, moçada, mais uma daquelas do Zé Baixinho, moçada, fez aqui, ó. Trocou a pastilha e não colocou a trava anti-ruído. Cadê a chapa, gente? Mostra a chapa, pessoal, aqui, ó. O milionário vai pegar a chapa aqui, moçada, ó. Tava desse jeito aqui, moçada, tá vendo? Ó, os pistão pegando aqui, tá vendo? A marca dos pistões das pinças de freio. E por falta da chapa anti-ruído, que é um conjunto, ó. Essas duas aqui, ó. Essas duas chapas, tá vendo? Você coloca essa aqui primeiro. E depois essa aqui, ó. Pronto. Já tira bastante do barulho que fica na pista de freio, moçada. Então já vamos corrigir isso aqui também pro Vilela. Vamos avaliar o disco dele, se dá para dar um passe, eu preciso trocar. Vamos instalar o kit altura. Vai ser feito, moçada, o balanceamento, rodízio de pneus, troca do lado do motor, instalação do kit altura, beleza? A regra é clara, ligação recebida, gravação interrompida, vamos lá. Já foi feita aqui a remoção do amortecedor, moçada, para colocar o kit altura, certo? Muito bem. O disco foi tirado, a princípio seria para a gente dar um passe. Mas não, moçada, a gente olhou, o disco é de uma marca mais ou menos assim, e resolvemos instalar dois discos novos, moçada. Então vai ser colocado disco novo aqui no carro do Vilela, moçada. Já vai ser feita a... Aqui, ó. Já foi tirado. Ó, o detalhe aqui, moçada. A pinça tá segurada no ganchinho, tá vendo? Aí o flexível fica livre, ó. Os dois lados, você viu. Vai ser colocado agora, então, disco e pastilhas novas, moçada. Vamos aproveitar e vamos abrir a traseira aqui, moçada. Vamos dar uma olhada também na sapata. Tem que ficar meio de lado assim, moçada, por causa dessa luminosidade, essa hora do dia. Vocês já sabem, né? Então tem, moçada, o Vilela veio agora fazer uma revisão do carro, moçada. Do dia que ele saiu daqui, moçada, com a troca de óleo de câmbio, pra hoje ele já andou 5 mil quilômetros. É, o Vilela pega na orelha mesmo e vai embora. Então aí, moçada, agora vamos trocar o disco e a pastilha e vamos ver o freio traseiro ali. Enquanto isso, o menino chinês tá fazendo o balanceamento do Vilela, moçada. Lá vem ele, moçada. Já terminou, faltou uma roda, moçada. O menino chinês, moçada. Aí ele, moçada, não pode ficar um vídeo sem aparecer ele e o Muso, né? Manda um alô, amor. Fala aquele abraço, menino chinês. Ali o Muso, moçada, de novo. Tá agarrado na orelha do golzinho aqui, né? É Muso. O sistema de freio traseiro do carro do Vilela vai ter que ser feito também, moçada, ó. Bem fininho o sapato, mas bem fininho mesmo. E bem sujo, ó. Olha a sujeira que tá aqui, ó. Então vamos fazer o seguinte, moçada. Olha bem essa sapata aqui. Olha bem como é que tá o espelho, como é que tá montada a sapata. Vamos fazer o antes e o depois. Como é que tá agora e depois do serviço da troca, de lavar o espelho, de dar aquele talento aí com a sapata nova, a gente vai ver como é que fica, moçada. Beleza? Então vamos lá. Agarrado na orelha da revisão do carro do Vilela, moçada. Que beleza, hein? Vai ficar nota 10 agora, ó. Óleo de câmbio novo. Filtros. Agora vai ser trocado os outros filtros. Óleo do motor. Óleo da direção foi trocado sábado passado. Agora freio e kit altura. Hilux vai ficar nota 10. Moçada do BDM. Hoje estamos gravando o vídeo de sabadão com a ilustre presença do Vilela, moçada. Olha o que nós temos aqui, uma Hilux 2017. E olha, dá uma olhada aí, ó. Acúmulo de água, vou mostrar pra vocês aí, ó.
acúmulo de água no filtro de combustível, moçada. Olha lá. Acúmulo de água no filtro de combustível. Veja a manual do proprietário, moçada. E esse barulhinho, essa sirenezinha aí, tá escutando essa sirenezinha aí? Então, a gente vai fazer agora a revisão dela, troca de óleo e filtros, moçada. A chave não detectada porque o cliente tá ali no pátio e eu coloquei ela aqui no elevador. Beleza? Então é isso aí, vamos agora fazer aqui, que o vídeo de sabadão tem que ser surtido, moçada. Tem bastante serviço. E é só Hilux, imagina os Mitsubishiro, o dia que eu fizer um vídeo de sabadão com cheio de Mitsubishi, hein? Imagina, cara, disso, como é que vão ficar. Enquanto isso, na sala de justiça. Moçada do PDM, olha aí o carro do Vilela, moçada. Tá montando aqui, ó. Esse aqui é o processo, moçada, de colocar o kit altura, moçada. Não sei se vocês perceberam, nós estamos na sala de justiça, tá? Enquanto isso, na sala de justiça. Dá uma olhada aqui, a sala de justiça. Essa aqui é antiga, que a gente deu talento nela, moçada. Olha o Vilela aí, Vilela acompanha tudo, moçada. Essa aqui é a antiga sala de justiça agora, moçada. Ficou mais organizadinha. A nova é aquela ali, mas aquela ali, por enquanto, vamos deixar ela sem mostrar. Moçada, tá aqui o feito, o suporte, o kit altura. A gente tirou removemos aqui o batente do amortecedor superior, certo? Ó, vai ser colocado uma bucha nova, moçada. Começou até a dar uma desgastadinha ali, ó. A bucha nova, tem que ser instalada, como eu acabei de falar, ó, a bucha nova. E tá aqui o suporte original do veículo. A gente solda aqui, ó, três parafusos novos, tá vendo? Solda três parafusos novos, mais compridos. Ele tem que ser mais comprido para compensar o kit altura, moçada. Aí a gente vai montar aqui, ó. Tá vendo? Aí a gente vai montar aqui. E assim, depois solta o encolhedor de mola, certo, moçada? Ó, a mola foi encolhida. Coloca o calço, coloca as buchas novas. E aí solta o encolhedor de mola e tá feita a troca, moçada. Então é isso aí, não podemos esquecer aqui da borracha da mola, que vai em cima da mola aqui também. Daqui a pouco a gente vai montar esse amortecedor. E a gente vai acompanhar certinho como é que faz a montagem aí. Moçada do BDM, olha a Hilux preta aí também. Fala a verdade, essa Hilux preta também tá animal, né? Então, moçada, vídeo de sabadão, tem que pegar na orelha do monte de servição. E tá aqui, ó, Hilux fazendo troca de óleo e filtro, moçada. Beleza? Essa hora do dia, moçada, tem essa luminosidade na tela aí, tá vendo? Mas tem que gravar os vídeos, né? E aqui tá a Eco Sport do seu Luiz. Vamos dar uma olhada embaixo. Aqui tem um barulho, moçada. Vamos ver o que tá acontecendo nela aqui. Deixa eu sair pra cá, moçada. Vou procurar aqui. Qualquer coisa eu mostro daqui a pouco, moçada. O que tá acontecendo aqui embaixo. Falou. Aí, moçada. Olha o Vilela acompanhando o serviço aí. Tá gostando, Vilela? Demais. Bom. Ó, moçada. Aqui a bucha que a gente vai colocar nova. Tá vendo? De pneu. Olha o tamanho da bucha anterior, moçada. Tudo bem que ela tá desgastada, né? Mas olha a circunferência, moçada. A nossa bucha é até maior, para não acontecer de estourar a bucha assim, ó. Beleza? Duas buchas novas no amortecedor aqui, mais o kit altura. Tranquilo? Pequenos detalhes que fazem toda a diferença. Olha o milionário montando. Monta aí, milionário. Quando ele corta o cabelo, moçada, ele para de usar boné. Vocês já perceberam já, né? Boné Repsol, não vai trabalhar com ele não? Não, vai lá não. Porque lá não, né? O boné Repsol do Gênesis é só pra ir pra igreja só. Aí, moçada, tá vendo?
Temos a boné da Nelói, moço. Repsol é nossos patrocinadores aqui da Alcida. Marca de óleo. Aí, moçada, mais uma bucha nova. Cadê as buchas? A outra velha. Isso aqui, ó. Essas duas buchas aqui, moçada, ó. Tava no carro. Fomos trocado. Vai se colocar duas novas, ó. Olha a diferença. Olha a diferença, ó. Modéstia à parte, moçada. Melhor que o original, as buchas do, da Águia Automecânica, né? Olha lá, o Gênio coloca uma e vai prendendo ali. Deixa eu ver um barulho ali, moçada, e já volto aqui. Tem um carro ali pra me ver um barulho ali. Vou lá ver e já volto aqui. Aí eu mostro o outro, como é que monta no outro. Vídeo! Aí, moçada do BDM. Eu vou falar bem alto aqui, que eu tô do lado do lavador, moçada. E tá ali o, a máquina de lavar. E o serviço não pode parar, moçada. Ó o milionário aí, agarrado na orelha, moçada. Aí, até milionário fazendo barulho, ó. Vamos acompanhar. Aí, moçada do BDM, vai instalar a bucha nova agora, tá vendo? A bucha nova embaixo. Aqui estão as buchas velhas, moçada, desse amortecedor, olha. Tá vendo? A bucha velha aí, ó. Nós coloca duas dessa aqui, ó, grandona de pneu. Agora o milionário fez o quê? Vai soldar os parafusos aqui, moçada. Coloca aqui o parafuso. Coloca o parafuso aqui, ó. Você viu? Bateu o prisioneiro fora ali. Coloca o parafuso. E deixa ele pronto para receber o parafuso novo. Dá um pin solda em cada cabeça de parafuso. E a gente está lá no amortecedor. Com kit altura, moçada. Esse aqui, moçada. Vocês estão vendo aí, moçada. O tutorial de instalar o kit altura da Águia Automecânica, moçada. Que serviço desenvolvido por nós. Né, milionário? É verdade. Então é isso aí, moçada. O processo de solda dos parafusos agora tá pronto, ó. Soldou, beleza. Agora vamos colocar no amortecedor. Achei colocado aqui agora, aqui em cima. Essa aqui é a nova sala de justiça, moçada. Você vê aí, ó. Enquanto isso, na sala de justiça. A sala de justiça é aquela antiga. A gente abriu esse espaço aqui, ó, pra ver se colocar algum carro aqui. E aqui ficou a bancada e as prensas para trás. Aqui no negócio. Aqui tá o menino chinês, moçada. Colocando a graxa azul dentro do, da bala de graxa, moçada. Aí, ó. Esse é o menino chinês. Olha aí, moçada. Ele colocando, ele tá fazendo a revisão da Hilux preta. Até acabou a graxa na hora. Na sua vez que acabou a graxa, Vinícius, daí? Olha lá, ele tá fazendo a revisão da Hilux preta lá, moçada. E aqui já tá preenchendo a bomba de graxa. Graxa azul, moçada. E cheirosa essa graxa, hein, moçada. Nossa, que cheiro bom. Aí, moçada, é colocado esse batentezinho aqui, essa
essa cobertura na mola para te evitar rangido, né? Agora vai o novo coxinho do amortecedor, moçada. Mas tem não, coxinho do amortecedor agora. Com o kit de altura instalado, vai a nossa bucha de pneu off-road. Vai ficar nota 10, moçada. Serviço do Vilela, instalação do kit de altura. Moçada do PDM, olha aí, vídeo de sabadão, o Vilela vai estar nele de novo e aqui está instalado o kit de altura, moçada, do carro dele agora. Esse lado aqui já está instalado, ó. Você viu aí o talento pintando de preto, para ficar sensacional, moçada, o carro do Vilela aqui agora. Vai ficar nota 10, moçada, tá uma correria agora de manhã aqui, moçada, troca de óleo, filtro, esse Golf aqui vai mexer no câmbio. Eu vou fazer um vídeo desse Golf do câmbio, mas tá na correria. E aqui o milionário, moçada. Olha a habilidade dos movimentos, moçada. O Vilela ri quando eu falo isso, moçada. Colocando lá, moçada, instalando amortecedor. Beleza? Então é isso aí, moçada. Carro do Vilela, revisão mais instalação. Revisão light, freios e instalação do kit altura, moçada. Bora lá. Moçada do BDM. O Vilela tá mais satisfeito que, ó, tá alegre demais. Tá acompanhando todo o serviço aqui, moçada. E esse lado aqui está pronto. Disco novo instalado. Pastilha de cerâmica instalada, moçada. E essa nossa aqui, moçada, vocês já conhecem, né? Ela já vem com a chapa anti-ruído aqui, ó. Então a gente não precisou nem instalar a nossa ali que a gente tinha. Já passou, deixou pra ele, ó. Pino novo. Os dois pinos novos aqui na pastilha, tá vendo? Ó? Pino novo. O amortecedor, ó, o milionário lavou o amortecedor, moçada. Esse homem caprichoso, hein? Ele lavou o amortecedor para colocar o kit de altura, moçada. E pintou de preto. Então esse lado tá pronto. Ah, mais uma peça que foi trocada. A bucha do estabilizador. Já tava um pouco folgado, o Vilela falou, vamos, pode trocar já. Então, moçada, dá uma olhada aí, ó. Disco, pastilha, kit de altura, bucha do estabilizador. Ainda vai trocar o óleo e o filtro do motor, moçada, ainda. Aí, ó, milionário montando esse lado aqui. Deixa eu ficar de cá, moçada, por causa do... Ô, Vilela, você tá acompanhando o serviço, Vilela? Fala, dá uma... Faz um comentário pra galera aí, Vilela. Sabe que a voz do cliente é o que importa. Ó, pode vir que não tem erro, não. Eu só não quero vir muito, né? Não, você tem que estar aqui toda hora. Só agora, só daqui a uns dias, né, não? Ó o milionário aí. Ó o milionário aí, ó. Deixa enjoado, hein? É isso aí, moçada. Moçada, o milionário tava colocando o pneu e eu falei, segura o bicho aí, milionário. Ele quase que parou no meio ali e travou o movimento. Moçada, aqui, ó. Esse lado também tá montado. Kit altura. Amortecedor lavado. Ei, milionário. Disco de freio. Pastilha de cerâmica. Ah, é?
bucha do estabilizador, beleza? E aqui, moçada, como vocês sabem que um vídeo sem ele não é um vídeo do BDM, vou até criar uma expectativa. Aqui ele, moçada. O muso, moçada. Fala aí, o... Ó, o muso vai trocar a sapata de freio, ó. Dá uma piscadinha, pô, pra galera. Tá gravando, hein, Vilela? Você viu? Você viu o Vilela tirando o rosto aí? Dá uma piscadinha, né? Sapatas de freio da Hilux do Vilela, moçada. O milionário montando aí a sapata, moçada. Aí conhece, hein, moçada. Falou que é manutenção de Hilux, você chama o milionário, hein. 17 anos de experiência. Olha a concentração. Veja como é que ele se concentra. Nada abala a concentração deste homem na execução do serviço. Pessoal, o Vilela que gosta. O Vilela que gosta dessas... É, nessas falas que eu faço assim de... Ó, oh, veja, coisa! O Vilela ri demais. Vamos ver o Mestre Black aqui? Olha, ó. O Mestre Black deu um talento no espelho do carro do Vilela. E eu falei pra ele assim, ó, moçada. Pessoal do canal, vocês passam até perfume aqui nas peças que vai ser lavada, hein? Aí, ó. Já deu aquele... Talento número 1. Carro do inscrito Vilela, moçada. Já fez o serviço. E aqui do outro lado também, moçada. Já tá pronto, moçada. Mestre Black já desmontou e lavou aqui, ó. O espelho. Pronto para receber as sapatas novas, moçada. Feito balanceamento. E rodízio de pneu. O carro do Vilela vai ficar show agora, hein? Caminhonetona dele aí, ó. Aí, moçada. Montado o sistema de freio aqui no carro do Vilela. Olha que beleza aí. Sistema do sapata de freio nova. Ele acompanhou aqui o serviço. O Vilela tá ficando fã da Águia, moçada. Ele falou ali, rapaz, eu vou... Vou recomendar, já recomendou para um amigo dele. É, moçada, a corrente do bem. O Vilela já recomendou para um amigo dele. Já mandei um áudio pro nosso amigo. Vamos ver se nós fechamos mais um serviço aí. Já pensou? Um inscrito trouxe o canal e vai indicar o cliente. Já pensou se o cliente traz, o amigo dele traz aqui? Olha a corrente do bem, moçada. Que beleza, hein? É isso aí. Aí, moçada do BDM. Aqui no pacote do serviço do Vilela, moçada. O óleo do motor tá sendo trocado. Aí o milionário tá tirando essa arruelinha de alumínio aí, moçada. Vou colocar uma nova. Vocês já conhecem nosso protocolo aqui, né? Já tira essa arruelinha aí e já põe a nova. Tem umas que são embaçadas e não sai. Daqui a pouco ela sai. Pera aí, olha lá. Ele pegou o segredo. Ele vai pra sala de justiça, moçada. Agora eu quero ver se essa arruelinha não sai. Não, ele foi na ante-sala de justiça. Que a justiça é aquele outro cômodo lá, ó. Depois do lavador. Então tá aqui, ó. O óleo sendo esgotado, ó. Já tá tirando aí, ó. Correndo bem escorrido, moçada. O óleo do motor, ó. Muita pressão, né? Beleza? Então, ó. Vamos colocar o nosso óleo Repsol 10W40 100% sintético, moçada. Cadê? Aí, ó. O milionário pegou essa ferramenta aqui, ó. De altíssima tecnologia, que poucos seres humanos têm a capacidade de usufruir de todas as suas funções.
Tá aqui, ó, marreta, ou ferramenta de impacto, ou porrômetro. Tá aí ele aí, ó. E ó a roelinha, moçada. Quero ver não sair, moçada, ó. Tirou ela fora. Deve ser arrojada mesmo. E vai colocar uma nova, moçada. Pacote completo aqui no serviço do Vilela, inscrito do canal BDM 4x4, moçada. Aí, moçada do BDM. A caminhonete do Vilela, moçada, já foi, a gente montou o kit altura, já deu uma volta, né, para dar aquela pré-assentamento, e o milionário voltou, moçada. Vamos conferir agora tudo que ficou? Vamos lá, milionário. Aí, moçada, 89.7, moçada. Subiu exatamente 5 centímetros, como eu prometi pro Vilela, moçada. E ficou igual os dois lados, né, milionário? Vamos lá, moçada, do outro lado. Ficou igual, moçada, subiu exatamente 5 centímetros. Vilela, 5 centímetros certinho, Vilela. Olha lá, moçada. 89.7.8 por ali, ó. 5 centímetros certinho, do jeito que eu falei que ficava. Nota 10, moçada. Agora, tem que fazer o quê, moçada? Tem que alinhar o carro, beleza? Então a gente vai fazer o que agora? Vai levar para o alinhamento. A parte de revisão. A parte de revisão tá pronta. Olha o motor, os filtros e o balanceamento. Vamos alinhar agora. Então, moçada, é isso aí, ó. Kit altura da Hilux. Deixa eu dar uma afastar aqui para vocês verem como é que ela fica. Ó. Aumentou 5 centímetros. O nosso kit aumenta 5 centímetros. Você lembra como é que ficou antes? A medida antes e depois. Agora falta só finalizar. Beleza, moçada? É isso aí. Bora lá. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Aí, moçada do BDM. Olha o Vilela aí, coração de leão, moçada. E agora terminamos o serviço dele. Vilela, gostou do resultado aqui de altura? É, falando do câmbio, melhorou o desempenho da caminhonete. Sem comparação. Eu acho que devido ao óleo sujo, a temperatura aumenta. Aumenta o desempenho. E olha a suspensão, ficou bem rente a traseira com a dianteira. E ficou um pouquinho inclinadinha a dianteira para dar aquele charmezinho esportivo, né? Ficou top. Gostou do resultado da suspensão? Grava o freio lá, disco novo. E aqui, moçada, ó. A gente aproveitou e já fez como eu falei para vocês, ó. Disco novo, ó. Olha lá. Polido aí. O Vilela em Lucas do Rio Verde, lá no posto Idasa. Aí, ó, o Vilela também gosta do carro alinhado, moçada. Assim que tem seu cliente. Vilela, cara, brigadão. O Vilela já indicou nossa oficina para um amigo dele, moçada. Já vou fazer o orçamento da troca do óleo do câmbio. E é isso aí, aquela corrente do bem que eu já falei. Vilela, brigadão mais uma vez. Eu surpreendi. Pegar meu notebook aqui agora. Ele ficou ali, ó, trabalhando ali com o notebook dele ali na cozinha aqui, moçada. Então é isso aí. Top, né? Como eu disse pra vocês, mais um dia especial, moçada. Dia que o inscrito traz a caminhonete na Águia Automecânica. Ô, trem bom, inscrito do BDM. Como vocês sabem, eu prometi, toda vez que o inscrito vier trazer serviço, este será o vídeo de sabadão. Então, esse é o vídeo de sabadão, do próximo sábado aí, moçada. Tamo junto. Que legal, né, moçada? O inscrito trouxe a caminhonete para fazer revisão. Fez a revisão de troca do óleo. Ele falou que ficou surpreendido. Você viu o depoimento dele? Ele se surpreendeu com a troca do óleo. E agora a gente instalou o kit altura da Águia Automecânica e aproveitamos e fizemos uma revisão no freio. Deu aquele talento no freio e óleo do motor e filtro, moçada. Agora o carro está zero. Pronto para mais um eito de quilometragem. Moçada, como eu falei, vídeo com inscrito é o vídeo de sabadão. Então vamos agora começar as perguntas e respostas do BDM. Pergunte ao mecânico Netão. Para nossa alegria. Chegou o fim de semana e todos querem
perguntas e respostas do BDM. Então, moçada, vamos começar o momento mais esperado do YouTube para vocês inscritos do canal mais legal de caminhonete da história da humanidade, Bastidores da Mecânica 4x4. Pergunte ao mecânico Netão, moçada. Então bora lá que tem mais de 30 perguntas de novo, moçada. Moçada, eu escolho, tiro, coloco. Dá mais de 30 perguntas. E olha que fica um monte de perguntas sem responder, moçada. Mas eu tô tentando encaixar sempre aquelas de âmbito mais universal. Que eu procuro, que eu entendo que seja, que todo mundo quer uma resposta, que todos queiram saber. Sempre busco essas perguntas, beleza, moçada? Por exemplo, para começar, olha o Alex Pinheiro. Ele falou assim: S10 2013, diesel manual. Sempre que vou soltando a embreagem, o carro fica todo se tremendo. O que será? Alex, cara, deve estar com problema na embreagem. O disco tá, acabou o disco, o rolamento tá prendendo, o platô tá empenado. Tem que tirar o câmbio fora e fazer uma avaliação do kit. Não tem como a gente falar, mas tremendo. Geralmente aquelas molas no disco, o disco de embreagem tem umas molas. Aquelas molas devem estar todas soltas, são as molas anti-ruído, deve estar tudo solto já. 2013, acredito que seja original, né? Pode tira o câmbio e faz uma avaliação do kit. Alex Advo, acho que é isso mesmo, Alex Advo. Netão, não teve que dar um passe das campanas por conta de ter ficado ferro com ferro? Naquele serviço da Maroc, que a sapata de freio desgastou até acabar toda a fibra. Alex Advo, por ter sofrido muito com o SW4 3.0 Turbo 99, lá quando eu estava na Toyota ainda, nunca mais eu dei passe em campana de caminhonete. Sofri demais aquele carro. Por quê? Porque você dá passe na campana e a campana empena. Não tem jeito, empena a campana. Então, naquele caso ali, a gente não trocou a campana e também não deu passe. E o cliente não quis trocar a campana, a gente pegou aqui uma lixa bem grossa, uma lixa 80, acho que foi a lixa 36, eu acho. Deu uma lixada boa e colocamos o carro de volta. O cliente foi devidamente instruído que a campanha daquela forma ali iria comprometer a vida útil das sapatas novas. Então, tudo, a minha opinião é o seguinte: combinado não sai caro. Ah, Neto, mas o cara, não sei o que. Não, combinado não sai caro. Beleza? Mas quando chega ferro com ferro, eu aconselho a trocar a campanha. O Almeida Everton. Viu o pessoal usando Flush, Loop Guard e aditivo Loop Guard Platino no câmbio automático. O que você acha? Ou é empurro terapia? Almeida, cara, não ponha nada no seu câmbio além do fluido indicado. Nada! Nem Militec, nem Motorhome, Motorcube, Motorbull, Bardal B12, nada! Óleo do câmbio automático tem que ser somente o fluido, só, nada mais. Por que, Netão? Moçada, dentro do câmbio automático ali tem um componente que a gente chama de pacote, um cilindro assim. Dentro desse cilindro existem vários discos de composite. É um material com fibras, amianto, papel, várias coisas, composite, certo? O que faz o carro rodar justamente é o atrito entre esses discos. Eles pressionam um no outro assim e vão, com essa pressão eles vão mudando um no outro e fazem o carro rodar. Aí no câmbio automático, cada marcha tem um lugar específico. Trava aqui um cubo, solta ali a engrenagem Ravignon, depois freia a ré e assim sucessivamente, entendeu? O que faz o câmbio fazer força é o atrito entre esses discos. Aí já pensou você pegar esses discos e colocar um material, sei lá, que nem conheço isso aí, ó, nem conheço esses aditivos aí. Não tô falando que é ruim, eu tô dizendo que eu não conheço, gente. Por favor, sem mimimi. Não põe. No câmbio automático é impreterivelmente, terminantemente proibido colocar qualquer outro líquido a não ser o fluido do câmbio, ok? Falou, Almeida? O Antônio Ferreira, dúvida, por que tem tanta gente que recomenda isolar a tal da válvula GR? Essa bodega serve só para carbonizar o motor? Antônio, o pessoal isola ela porque geralmente, invariavelmente, é um componente caríssimo e ele não é de vital importância para o funcionamento do motor. Isola, o carro fica normal. Essa é a verdade, moçada. Não vou, olha, veja bem, não compromete nada no funcionamento, não compromete nada, nada.
A válvula de GRQ é o Gene Gas Recirculation, em inglês. Ela pega aqueles primeiros gás. Caldo de cana. Todo mundo já tomou caldo de cana? Já, né? O cara não passa a cana ali na moega? Tirou, não tirou? Ele não passa de novo? Aí você fala assim, cadê o chorinho? Aí ele não bota o chorinho de novo ali? Que você toma o copo e fala, dá o chorinho. O chorinho é aquela última passada da cana ali, né? Pois é, isso é GR. Em vez de ela fazer caldo de cana, ela pega a fumaça que sai lá no coletor de escapamento, joga de novo pro motor, e essa fumaça vem suja, porque é da queima, e requeima essa fumaça. Essa requeima proporciona uma emissão de gases poluentes, bem de gás menos poluente no escapamento. Essa é a função dela. Por isso carboniza tanto. Mas, com certeza, o fato de carbonizar, sem dúvida alguma, é por causa do diesel ruim. Às vezes, não estou falando que é o seu caso, Antônio Ferreira, mas muitas pessoas negligenciam a troca de óleo, colocam um óleo inferior. Moçada, eu estava olhando o site da ANP, Agência Nacional do Petróleo, e eles fazem ensaios, né, com óleos. Ele vai nas lojas, compra um óleo e leva para fazer o teste de que tem, que não tem no óleo, certo? Moçada, vocês acreditam que tem lubrificante que tem ausência de aditivo? Ausência de aditivo. Falei, nossa, cara, o cara bota um óleo desse no mercado. E tem gente que compra, mas barato, né? Essas marquinhas pé de rato aí, do Zé Baixinho. Indústria Petrolífera Zé Baixinho. E o Zé Baixinho Lube Oil. Então, o que acontece? Como é que é baixo em inglês? É Lau, né? Joseph Lau Petroleum Corporation. Joseph Lau Petroleum Corporation. Corporação Petrolífera do Zé Baixinho. Ele faz esses lubrificantes aí, moçada. E não tem nem aditivo. Vai lá na NP, tá? Tá pra quem quiser ver, moçada. Tem aditivo, tem lubrificante famosinho aí na rua. Que tá lá o nomezinho dele. Não tá ausência de aditivo. Tá insuficiência. Nossa, eu fiquei todo faceiro, moçada. Não achei nenhum da Repsol lá. Procurei, não achei nenhum lubrificante Repsol com ausência ou com deficiência ou com qualquer outra repreensão por parte da ANP. Então, Antônio Ferreira, às vezes você compra um carro usado, uma caminhonete já usada, esse cara fez essas manutenções, sabe se lá se o cara cuidou do carro direito. É por isso que carboniza tanto, mas também tem a qualidade do óleo diesel. Mas a EGR é para isso, é para recircular os gases de escapamento. Por isso que se isola. Eu não gosto de isolar, moçada. Porque se você começa a isolar as coisas do seu carro, daqui a pouco seu carro tá uma carroça. Tenta sempre consertar, vai na concessionária, passa em 10 vezes no cartão, enfim. Deixa o carro originalzinho. Tudo original. Na minha opinião, o carro original é melhor. Acessório do carro eu gosto mais original, com aquele acessório mais old school, entendeu? Esse dia o cara me perguntou por que eu não colocava uma roda aro 20 na garbosa. Então, garbosa. Aí pra ele assim. Não falei nada, né? Aro 20 da garbosa. Pessoal, perfis embaixo. Nossa, que horrível. Falando em garbosa. Então, garbosa. O Antônio Ferreira novamente. Netão, o modelo garboso é a primeira opção pra quem vai começar no mundo diesel e não tem uma grana sobrando. Parabéns pelo trabalho de toda a equipe. Sim, Antônio Ferreira, cara, eu aconselho sim a modelo garboso para você comprar para entrar no mundo dessa picape. Caminhonete robusta, resistente, fácil manutenção, dificilmente vai te deixar na mão, dificilmente te deixaria na mão, sem falar que é boa de mercado, bom de tudo, pode comprar. Eu tinha um tio meu que ele falava que o primeiro carro do homem deveria ser sempre um Fusca. E eu tenho um Fusca como primeiro carro mesmo na minha história. Inclusive esse carro eu comprei ele novamente. Eu vendi esse Fusca para montar a Águia. Depois de uns 8 anos comprei ele novamente. Uma hora numa live eu conto essa história para vocês. E para entrar no mundo 4x4 de caminhonete a diesel, modelo garboso, é a minha recomendação. Arnaldo Souza Gomes. Olá, Netão. Tem uma Hilux 2005-2006. Quando solta o acelerador, ela vai na lenta. Às vezes ela começa a castanhar e morre. Já foram trocados reparos dos bicos,
aquele filtrinho de plástico que fica antes do sensor de pressão do turbo. Poder me dar uma dica? Fico grato, aquele abraço. Arnaldo, cara, esse reparo do bico aí foi trocado? Colocado de qualidade? Botaram a... Que reparo de bico colocou aí? Por exemplo, a ponteira que trocaram, não é isso? Botou denso? Ou botou... É, indústria do Zé Baixinho? Tem que ver tudo isso, cara. 2005, 2006, né? Seus bicos já vão para 15 anos de uso. Eu teria colocado bicos novos. Eu teria colocado a caneta, tudo. Porque tem vários elementos ali dentro do bico que tem que ser checado. A parte eletrônica dele, que é aquela cabeça. Aí o estrutural dele, a carcaça, enfim. Várias coisas que precisam ser checadas. Dessa idade eu teria trocado o bico. Mas se tiver bico, os bicos bons, aquela válvula de pressão da bomba de alta pressão tá boa. O diesel, você lavou? Trocou o diesel, trocou o filtro, colocou tudo novo? Por fim, está descarbonizado o veículo? O filtro de ar não está entupido? Tem nada, não tem obstrução no filtro de ar? Dá tudo uma olhada nisso aí. E os bicos eu colocaria novos, tá? O Bira Alves. Netão! Sou do Acre, sigo o seu canal. Tem uma bruta Toyota Hilux. A melhor, sem dúvidas. Hello darkness, my old friend. Moçada, esse é o Dimas, tá? Tritonzeiro. Ele chega, sonha com a Triton. Netão, tira uma dúvida da galera. As Hilux tem bloqueio de diferencial ou não? Voadora no like, me chamo Bira. Bira, sim e não. As primeiras Hilux ali, 2005 pra frente, não vinha com bloqueio diferencial, o famoso LSD, né? E outras sim. A diferença é que você olha lá, levanta o carro no macaco e roda o pneu. Se você rodar o pneu pra frente, o pneu de um lado girar pra frente e o do outro lado girar pra trás, esse é o diferencial normal. Se você girar pra frente e o outro pneu do outro lado girar também pra frente, é o LSD blocante, beleza? A Hilux tem os dois diferenciais. Ou seja, por isso que é sim e não. Tem diferencial sim, tem os dois. Tanto com bloqueio e sem bloqueio. Ah, agora eu entendi. Agora eu saquei. Agora todas as peças se encaixaram. Cabete Santos. Então, estou querendo comprar um Jeep Willys. Daria para colocar um motor da Hilux Garbosa nela? Aquele abraço. Sim, Cabete, dá sim. Ó, veio na oficina, não foi eu que fiz o serviço, tá, moçada? Clica nesse card aqui, ó. Aquela Rural F75 com mecânica de L200 4D56. Ficou um serviço até interessante, viu? Ficou bom o serviço que fizeram. O cliente trouxe de fora, acho que foi em Goiânia que fizeram o serviço. Então, dá para colocar sim. Vai ficar excelente. Eu colocaria tudo, ô Caleb. Eu pegava a mecânica do Hilux e jogava tudo dentro dela. Motor, câmbio, diferencial, tração, tudo. Entendeu? Se você achar ainda uma Hilux 95, aquela que é eixo rígido da dianteira, dá para colocar até a suspensão dianteira lá. César Campos, garrado na orelha, top Netão. Tem que contar a origem dos apelidos, Flash Neg, Menino Chinês, Milionário e Mestre Black. Haja criatividade. Beleza, vamos fazer o seguinte, a origem dos apelidos, mas se bem que do Flash Neg eu já contei. Naquele vídeo da Amarok, se eu não me engano, eu contei no vídeo da Amarok. O domínio chinês eu não contei, do milionário também não, e do Mestre Black, moçada. Se eu contar pra vocês do Mestre Black, vocês vão rir demais. Vocês acreditam que o Mestre Black, não importa qual palavra você diga pra ele, qualquer palavra, marmita, cachorro, escada, fusca, não importa a palavra que você fala. Se você falar uma palavra pra ele, ele conta uma história que aconteceu na vida dele envolvida com aquela palavra. Na live, quando a gente fizer uma live do BDM, vocês vão fazer o seguinte, vocês vão falar, Mestre Black, manda uma palavra que ele contou uma história, moçada. Não importa a palavra que você mandar, ele tem uma história envolvida com aquela palavra. Por isso que ele é o Mestre Black. Cícero Erlândio, nosso amigo lá do Ceará. Netão, todo vídeo teu é ótimo, mas você está se superando. É cada um melhor que o outro. Parabéns. Pode ter certeza, se eu não trabalhasse na estrada, estaria na sua live. Netão, todos nós levamos esse soco no queixo esse ano, mas vamos superar e ser mais forte. É Deus no comando, aquele abraço, meu amigo. É isso aí, Cícero Erlândio. É que eu perguntei, pessoal, quem estaria na live do BDM?
né? Rapaz, deu umas 30 pessoas que falou com vontade. Então acho que também tem que arriscar fazer uma live qualquer dia desse aí. O que vocês acham? Vamos ver aí num domingo de manhã, não sei. Não tô prometendo nada, moçada. São coisas pra gente ir. E ele falou do soco no queixo, que eu disse que o Mike Tyson, lá na época da década de 90, quando ele tava no auge, ele disse que todo boxeador tinha uma estratégia pra lutar com ele. Ah não, a estratégia do Mike Tyson é isso. Ele é mais forte na esquerda, mais forte na direita, fica, se afasta da mão esquerda dele, enfim. Toda a estratégia que eles tinham ia por terra até que levava um murro do queijo no Mike Tyson. Acabava a estratégia na hora. Foi o que eu falei naquele vídeo ali do sábado passado, que esse vírus veio e deu uma segurada nos nossos planos. Mas vai passar, moçada, fica tranquilo. Douglas Everton Xavier. Everton é o nome do meu filho mais velho. Bem que você falou, hein, Netão? Adorei o vídeo. Aproveitando, já deixo uma pergunta pro Sado. Fratier compensa manutenção? Peças? Sou de Uberaba, Minas Gerais. Obrigado. Douglas, cara, teve um dia aqui que eu tava com uma Nissan Frontier de um lado e uma Hilux no elevador aqui, uma do lado da outra. E as duas estavam trocando ambas o retentor da caixa de transferência dianteira que sai na frente, certo? Eu fui lá na Toyota pegar um original da Toyota, R$48. Passei na Nissan aqui de Sinop pegar um original lá. Sabe quanto? R$195. A mesma peça, a mesma função, ambas NOC. Falei, tem algo errado, né? Claro, as medidas eram diferentes, né? Mas não tinha aquela diferença de tamanho, não. Então, tendo isso por base, um grande problema da Nissan Frontier, Douglas, é o seguinte, cara, ela não tem peça, ela não tem muita peça de reposição. Tem pivô, pastilha, filtro, essas coisas tem. Agora, quando você partir para motor, câmbio, aí não tem, só original. E aí tem que pagar o preço que tiver lá, né? Mas isso não é só a Frontier, tá, moçada? Todo carro que vende pouco, a indústria do aftermarket, a indústria de peças de reposição, não fabrica peça para esses carros. Ela fabrica peça para carro que tá, que tem bastante, que vende muito, beleza? Ferdinand Gomes. Neto, boa noite. Uma pergunta. Se você usa, por que você não usa filtro de papel, o mesmo usado para filtrar café? Não aproveitaria o diesel do tanque? Um abraço para você e sua equipe. Beleza, Ferdinand? Cara, o filtro de papel, esse do café, no primeiro contato com o óleo diesel, ele derrete, que ele some no mundo. Já colocou gasolina em copo descartável? Faz essa experiência aí. Pinga gasolina do copo. O copo derrete na hora. Mesma coisa seria usar o filtro de papel. Tá, Neto? Então tem um outro filtro mais forte. Moçada, é o seguinte, toda vez que eu vou fazer uma limpeza de tanque, geralmente o cliente vem aqui e eu aconselho ele a vir, né, a ele vir quando o tanque estiver no final, na reserva, que é aquele óleo descartado. Mas se por acaso o carro estiver cheio, não compensa, não compensa. Se você usar um filtro de papel, já pensou? O papel derrete e passa para o óleo diesel. Aí aquele resíduo de papel entra no diesel, vai lá pro bico, você estoura os bicos. É a economia da base da porcaria, não funciona, tem que trocar. Quando você pegar para limpar o tanque, se tiver cheio o tanque, usa para lavar peça, fala pro dono da oficina se ele não compra para lavar peça aquele óleo diesel e não usa, coloca novo, beleza? Não compensa, pode ficar tranquilo. Já tentamos coar com pano, mas não dá certo não vira. Francisco Fonseca, bom dia, Netão. A minha Hilux 2014, Teresina, Piauí. Aí, pessoal do Nordeste, está em peso no BDM. Está com 110 mil quilômetros rodados. Câmbio manual. Precisa trocar o óleo do câmbio nessa quilometragem? Você troca óleo diferencial nessa quilometragem? Outra dica. Obrigado, Netão, pelo canal. Beleza, Francisco. Cara, pode trocar. Passou da hora de trocar. Óleo do câmbio manual, diferencial dianteiro e traseiro, 40 mil quilômetros tem que trocar. 40 mil. Essa primeira troca de 0 a 40, você pode estender ela por uns 80, 60. Porque de 0 a 60 mil, o carro está inteiro, livre de contaminação. Todos os seus mecanismos estão funcionando perfeitamente. O óleo não tem sujeira, não tem atrito, não tem nada. As próximas trocas, já se produziu limalha de ferro, já se produziu sujeira, já foi contaminado, já entrou água, já pode ter entrado terra. Então tem que diminuir a quilometragem. Mas em média 40 mil quilômetros. Tem caminhonete aqui em Sinop que eu troco com 20 mil. 20 mil quilômetros eu troco a parte de óleo e fio de óleo de câmbio diferencial, porque tá tudo contaminado com 20 mil quilômetros. Então, se você não trocou ainda, corre, troca e corre. E câmbio manual pode ficar tranquilo, é só trocar, tá? Não tem perigo. O cara fala assim: ah, troquei o óleo e ficou roncando.
Desconheço essa informação, nunca vi acontecer. Claro, coloca o óleo 75W90 sintético em tudo. Diferencial dianteiro, no traseiro, no câmbio manual e na caixa de transferência. Pode colocar esse óleo aí, desde que tenha aditivo LSD, tá? Aí você põe no traseiro, se seu carro for diferencial LSD. Para saber se é LSD, é aquela resposta que eu dei lá pro nosso amigo no começo do no começo de hoje aqui, desse vídeo. Frank Albert, tô agarrado na orelha, Netão. Que trembão. Tem um Hilux 2011 SRV. Meu chicote que vai do bico injetor é o de 6 fios? Não é o de 6 fios. Esse chicote dá muito problema? O que dá problema no bico de 6 fios é a parte eletrônica dele. Entra água ali na cabeça e queima o bico. O meu carro está muito fraco. Tô pensando em lavar o tanque e trocar todos os filtros. Além disso, o que você aconselha a fazer? Obrigado, parabéns pelo canal. Beleza, Frank Albert? É isso aí, cara. Seu carro está precisando de descarbonização. Tem vídeo aí no canal de descarbonização. Clica nessa lupinha aí, ó. Tá vendo essa lupinha que eu coloco sempre aí? Não lá no campo de busca do YouTube, não. Entra no canal e tem a lupinha do canal. Escreve a palavra descarbonização e assista os vídeos de descarbonização que tem no canal e manda fazer isso no seu carro. E troca o óleo, lava o tanque, bota um diesel novo, S500, e troca todos os filtros. Eu acredito que vai sarar, beleza? Mas o seu bico 2011 não tem o chicote lá, tá? Olha o Gildo aí, gente! Netão, por incrível que pareça, essa terra que está no fundo do tanque da Nissan entra pelo próprio suspiro. Eu já tive várias caminhonetes e cheguei a uma conclusão. Todas elas eu lavo o tanque e só entra pelo próprio suspiro. Vou dar até uma olhada nesse suspiro aí, se eu consigo melhorar ele então, Gildo. Tá vendo, pessoal? Eu digo pra vocês, o BDM é feito por nós, beleza? O Gustavo, dois filtros de combustível, como sujou? Qual KM recomendar fazer a limpeza do tanque? Gustavo, aqui na oficina, cara, tem um vídeo aí de Hilux com óleo contaminado. Aquela caminhonete trocou o óleo, limpou o tanque, fez bomba e bico, limpou o tanque. Poucos quilômetros depois, eu não tô lembrado aqui agora, acho que foi coisa de 15 mil, tava contaminado novamente. Mas nesse segundo contaminação, deu pra gente só lavar o tanque e resolver o problema do carro. É relativo, mas levando em consideração um uso normal, com um óleo diesel de boa procedência, que não surge, pode lavar o tanque aí com 80 mil quilômetros, beleza? Sempre trocando filtros. O que sujou foi terra, descontaminado. Segundo o Gildo, entra pelo próprio suspiro essa sujeira. O Jack Barton, Netão, já cancelei um monte de canal sobre carros. Pra mim o BDM já basta, não preciso de mais nada. Beleza, Jack Barton? O canal está em visível evolução. Obrigado de novo. Para o Sabadão, qual a diferença entre potência e torque? Eu sei que tem muito vídeo falando sobre isso, mas nós queremos a explicação do BDM. Viu, moçada? Uma pessoa me mandou pelo zap. Não, Netão, eu sei que tem muito vídeo falando determinados assuntos, mas a gente gosta de ver do BDM a informação. Jack Barton, potência e torque, cara, que pergunta boa. Moçada, potência faz o carro correr, torque faz ele se manter em movimento. Exemplo, o 11.3 do meu pai, ele tem 130 cavalos, mas ele puxa 20 mil quilos. Ele engata o primeiro aqui, o caminhão sobe um top. Entendeu? Um carro 1000 com 120 cavalos, um carro 1.6 com 120 cavalos. Se botar 1000 quilos, ele não sobe naquele top. Ele tem mais a mesma cavalaria, porque aquele carro não tem a mesma potência, mas não tem o mesmo torque. É mais ou menos assim. O torque faz com que o carro não pare. É por isso que máquinas agrícolas, caminhão, tem que ter torque. Você põe num Volvo FH e Globetrotter 540, você mete em cima dele ali 90 toneladas de soja. Ele sai daqui, chega na Serra do São Vicente ali, como é que ele sobe? Torque, não é potência, faz isso, é torque. O motorista engata uma primeira trator aqui e tom, e foi para subir. Bom, o que faz o caminhão manter o movimento ali subindo é o torque do motor.
O que faz o caminhão desenvolver numa reta 85 km por hora é a potência. Mas ambas estão conjugadas, porque o motor só funciona com torque e potência. Beleza? Então potência é para dar velocidade para o carro. Torque é para fazer com que ele não pare nas horas que o motor tem que fazer força. Ah, agora eu entendi! Então, Jack Barton, isso é a diferença, cara. Potência dá velocidade e torque, mantém o carro em movimento e faz o carro andar, o carro se movimentar, beleza? Espero que tenha... Adiciona o que você já viu dos outros canais aí e acrescenta mais essa informação aí. É bem simples essa informação, digamos assim. Como eu falei para vocês, o motor necessita tanto de potência quanto de torque para funcionar. É como o pneu. O pneu, você não anda só com o pneu no carro e nem só com a roda, você precisa dos dois. Precisa do pneu e da roda. O motor também precisa de torque e de potência, beleza? Jefferson Brum, boa noite, Netão. Me tira uma dúvida. Alimentação de injeção direta é bom na Toyota Hilux? A Garbosa, a alimentação é essa? Esquenta o cabeçote? Agradeço a atenção para a resposta. Rio Grande do Sul, abraço. Estou estudando para comprar uma Garbosa. Então, Garbosa... Garbosa só tem uma, mas modelo Garboso tem bastante. Jefferson, seguinte, a Hilux 2005 em diante, e vários veículos já tudo em injeção direta. O que é injeção direta, moçada? A misturar combustível é feita já em cima, lá na câmara, no cilindro, em cima do pistão. Já é feita ali a pulverização. No carro diesel, por exemplo, o bico pulveriza o óleo diesel em cima do cilindro, beleza? Já dentro do cilindro. Isso é injeção direta. A Garbosa, ela tem anticâmara, a injeção indireta. Esquenta? Sim, pode ser que esquente se o bico estiver gotejando. Quando o bico não pulveriza, moça, que o bico injetor de óleo diesel tem que ser uma nuvem, tá? Tem que ser uma nuvem. Se por acaso ele gotejar, aquele óleo diesel que fica ali residual na anticâmara, quando explode lá na câmara, ele começa a incendiar ali no pé da ali na anticâmara. E aí superaquece ali e trinca o cabeçote, beleza? Mas ele só vai aquecer se tiver com defeito do bico. Tranquilo? Então assim, ó, a da Garbosa não é direta anticâmara, e o que esquenta o cabeçote só se o bico tiver problema, não necessariamente o sistema de anticâmara. E o que mais faz um carro aquecer sempre é o radiador, tá? Eu sempre repito isso, moçada. Sempre presta atenção em radiador de Hilux, combinado? O Jefferson Gonçalves, moçada, ele também ligou o modo William Shakespeare. Ligou o modo João Cabral de Melo Neto. Ativou o módulo filósofo dele aqui, ó. Olha o que ele falou. A competência de um profissional não é medida pelo volume de atividades que ele agrega ou pelo procedimento que só ele conhece. A sua competência é mensurada por aquilo que faz com qualidade, e mesmo outro sabendo fazer o que você faz em sua ausência, prefere esperar por você para disseminar informações. Desapegar, repassar o que sabe é a atitude de quem confia em seu profissionalismo. Grande abraço, Netão, e toda a equipe do BDM. Sucesso a todos sempre. Estou acompanhando o BDM aqui do Paraguai. Até hoje sou muito grato pelas dicas. Netão! Rapaz, eu tô falando pra vocês que os inscritos do BDM é um público diferenciado? É diferenciado, sabe? É diferenciado. Valeu, Jefferson, cada palavra, cara. Top, velho. Se eu não fosse uma chama a moda antiga, eu acho que eu até poderia pensar em chorar. Olha o John McClay aí, moçada. Oi, Netão, sou o John McClay de Maceió. Valeu mesmo pela dica sobre as picapes, qual comprar. Me tira uma dúvida ainda aqui, me tira uma dúvida. Ainda tem cabeçote original da Hilux 2002 no mercado? Dificilmente no mercado, John McClay. No mercado vai ter essas marcas importadas, certo? Para comprar original tem que ser na Toyota, mas vai estar caro, hein? Deve ser uns 10 conto um cabeçote original desse aí. A Toyota de vez em quando faz umas promoções dessas peças mais antigas de 40% de desconto, até 50%. Liga lá e arrisca. Ou então, se você conseguir achar uma peça nova de estoque antigo, entendeu? Às vezes a peça é nova, está no estoque lá, muito tempo na concessionária, e o pessoal, quem sabe, faz um preço bom para você. O John McClay, novamente, moçada. Netão, aqui em Maceió precisamos. Tem poucas automecânicas boas, mas se conta nos dedos. Seria bom uma franquia sua aqui, se Deus quiser, um dia. O bom é que cada dia você cresce como pessoa e como profissional. O país precisa de pessoas assim.
Que Deus te abençoe e ilumine. Aquele abraço. Cria um grupo. Cara, John McLean, obrigado pelas palavras, cara. Pessoal, vocês estão realmente pedindo, né? Ou pede filial na sua cidade da Águia Automecânica, ou pede franquia. Vamos esperar. Deixa Deus agir. Vamos esperar maturar. Não vamos colocar o burro na frente da carroça. Vamos devagar. Beleza? Muito breve pelas palavras. Mas procura, moçada. Eu acredito que tem profissional bom em todas as áreas e em qualquer lugar do Brasil. Sempre tem. Eu acredito nisso, beleza? Quanto a criar o grupo, deve ser grupo de WhatsApp, né? Moçada, sabe por que eu não crio? Porque eu tenho um monte de gente aí. Ah, teve um inscrito do canal aí que desinscreveu porque me mandou um vídeo. Eu assisti o vídeo e não respondi. Gente, às vezes eu tô assistindo um vídeo de vocês aqui, eu tô assistindo, chega um cliente ali. Eu paro de assistir o vídeo e vou lá atender o cliente. Quando eu volto, alguém já me chama, eu já esqueci. No que eu já fui fazer alguma coisa, já me chegam as 3 mensagens, pessoal. De vocês mesmos. De outros inscritos, de outros lugares, pedindo informações, alguma coisa. E aí eu me esqueço. Gente, tenham paciência. Faz de novo a pergunta. Manda, Netão, olha aí, Netão. Ele falou que eu fiquei famoso e não tô mais respondendo, moçada. Poxa vida. Se eu não me engano, eu até fiz um vídeo pra ele aqui, da alavanca. Eu acho que não é a mesma pessoa, não. Não pode ser. Por isso que eu não crio um grupo. Se eu criar um grupo de WhatsApp, aí vocês vão fazer um monte de pergunta lá e eu não vou responder? Não dá. Eu não vou conseguir gerenciar o grupo. E em grupo de WhatsApp sempre tem alguém que fica mandando banner de político, banner de time, banner de piadinha. Vai ter sempre um engraçadinho que vai mandar uma pornografia sem querer. Melhor não. Josiane Tomás, a representação feminina das Mitsubicheiras aqui, ela falou assim: nossa, eu tinha quase certeza que a Hilux não se trocava embreagem. Elas são pra vida toda. KKKKK. Engraçadinha. Josivan Ribeiro, aí Netão, o muso do pessoal da 43 é imbatível. Josivan, aquele abraço. O muso, moçada, o pessoal tá pedindo caneca do muso, chaveiro, camiseta, fazer caricatura. O muso tá terrível, moçada. Juliano Rosa, fala Netão, excelente vídeo, muito instrutivo e esclarecedor, mas eu tenho uma dúvida, minha Pajero Full 2014, no manual de instruções, manda usar um óleo da transmissão automática da especificação DIAQENPA, dizem que é superior ao SP3, é muito difícil achar aqui em São Paulo, você pode me ajudar? O Valvoline Maximize atende essas especificações DIAQENPA? Juliano Rosa, como agora nós somos emissários Repsol, eu te aconselho a usar o Dexon 6 da Repsol, cara. Ele atende, quer ver? Olha a ficha técnica dele aí. Olha quantas marcas atende o óleo da Repsol. Você dá uma olhada aí. Dexon, Ford, Jazz, Aisin, Audi, BMW. Vamos lá no que interessa pra nós, moçada. Toyota, vamos procurar lá no T. Toyota, lá. Toyota. ATF, D1, D2, D3, D4 e WS. E o seu Mitsubishi, olha lá, ó. Diaquim, SK, SP2, SP3. Rapaz, eu tô olhando aqui, não tem esse PA, né? Tem o SK, o SP2 e SP3, não tem o PA. Oh! E agora, quem poderá nos defender? Eu vou me informar, Juliano Rosa, eu vou me informar sobre esse PA, esse aditivo que precisa aí pra gente falar, beleza? Eu vou dar uma olhada aqui, olha, eu tava olhando ali, eu vi o de aqui, agora eu tô vendo que tiver PA e não tem ali, né? Vamos nos informar, Juliano, beleza? Luiz Souza, Neto, boa tarde! Luiz Fernando do Rio de Janeiro, poderia, por favor, fazer um vídeo sobre os principais pontos que é aconselhável checar antes da compra de uma 4x4. Luiz Souza, aqui no BDM tem essa playlist aqui, ó. Essa playlist, ó. Aí tem os vídeos do canal relativos à compra de carro. Dá uma olhada aí, vê se essa playlist te ajuda, beleza? Principalmente a da SW4. E a dica principal que eu dou para você e para todos os inscritos quando comprar um carro por 4, sabe qual que é? Ligue o 4x4. Exatamente, moçada. Quantas pessoas traz aqui carro para me avaliar e elas não ligam a tração?
Não liga, moçada. Eu falo, hoje mesmo, eu tava fazendo a avaliação da SW4 2016-17, esse modelo novo. O cliente trouxe e tal, tal, olhei, carro muito bom, inclusive, por sinal. Eu falei, você ligou a tração? Não. Eu falei, tem que ligar a tração. Então, moçada, dica principal, liga a tração. Que a tração, ela vai indicar vários fatores. Primeiro, se ela estiver fazendo um barulho, é sinal que esse carro andou muito, usou muita tração. E se ele usou muita tração, também indica que ele andou em estradas muito ruins na vida dele. Então não é um bom carro para se comprar. Principal. Segundo, se você ligou a tração e ela funcionou perfeitamente, ligou a luz do painel, desligou a luz do painel, a luz não ficou piscando, você fez o giro 360 graus, não fez estralo de homocinética nem para o lado nem para o outro, indica que esse carro usou pouca tração. Desta forma, portanto, esse carro não andou tanto em estrada ruins. Entendeu, moçada? Essa é a dica principal na hora de comprar um 4x4. A tração entrega o estado real do carro. Onde ele foi usado, aonde ele andou e tudo mais. Beleza? Vem aí, Luiz Souza. Maurício Floriano. Neto, boa noite. A minha Hilux 2016 está com 133 mil quilômetros. Cinto pesada. Tem regulagem? Cabine simples. Falando de embreagem, moçada. Floriano, a Hilux, cara, ela enche de terra ali no, na pista do rolamento. Esse vídeo aqui, ó, eu ensino como amaciar o pedal da Hilux. Tem que tirar o câmbio fora, dar uma lixada ali na pista do rolamento, lubrificar e montar. Vai ficar uma seda. Fala pro mecânico tirar fora o kit, lavar, passar um ar, dar uma lixada no platô, bate um ar no disco e lubrifica a pista do rolamento. É isso aí, beleza? O Miguel Ayub, vou falar bem alto, moçada, assim, ó, Miguel Ayub, porque ele falou assim, ó, muito bom dia, Netão, parabéns para toda a equipe, show de bola, é muita lição de carinho e competência para dar e vender, são ótimas explicações e muito boas abordagens, fiquei muito grato por tua resposta e explicação referente à pergunta que eu fiz, mas, bah, me senti o garboso quando falou meu nome, e a esposa e a filha correram para a sala, por isso que eu falei, Miguel Ayub. Muito obrigado por sua gentileza e dedicação a você e toda a sua equipe. Grande abraço. Valeu, Miguel Ayub. Viu aí, moçada? O BDM é o programa da família brasileira. É por isso, moçada, que eu quero sempre manter esse ambiente familiar aqui, tá? Nada de gracinha, nada de palavrão. Mob BR. Show! Me aguarde que quando eu for trocar o óleo do câmbio da minha Prado 2007, eu vou despencar do Rio de Janeiro até aí para fazer uma revisão brutal. Me aguarde. De sobra, ainda vou visitar minha querida prima Daisy. Doutora Daisy, um grande abraço. Voadora no like. Vai, Netão. Vai, Netão. Vai, Mob. Bora lá. Mob, então traz. Vou esperar, hein. A doutora Daisy, moçada, é prima do Mob e mora aqui em Sinop. Eu já até mandei aquele abraço. Falei, doutora Daisy, a senhora deve ter uma viatura oficial aí, né? A viatura, doutora Daisy. Traz aqui para a revisão. O Mestre Black é o nosso especialista em carro gasolina. Já pensou? O muso fazendo um serviço. Mob, cara, seja muito bem-vindo, beleza? Rafael Souza Calado. Boa noite, Netão. Quais filtros de óleo você recomenda para usar nas Hilux SW4 2000-2001? Motor 3.0, 1KZTE. Os originais Toyota estão cada vez mais caros. Estou pensando em usar outros filtros. O que você recomenda? Desde já, obrigado e um forte abraço. Rafael Souza. Acho que até o Nando respondeu aí, né? Cara, tranquilo. Fran, eu não gosto. Não gosto do Fran, moçada. Infelizmente. Excelente filtro. Mas eu tive algumas experiências amargas com o Fran e não gosto. Por causa de um filtro Fran, quase eu perdi o emprego quando eu estava na Toyota. O filtro Fran... Foi uma caminhonete fazer revisão e tinha o filtro Fran. E eu tinha acabado de entrar na Toyota, moçada. E eu não sabia os macetes. Aquele macete que eu falei lá no Vida Garbosa, lembra? A revisão lá da Garbosa? Que eu falei que aquele anel de borracha fica grudado na parede do bloco ali. Pois é, era um filtro Fran. Isso no começo dos anos 2000, tá, moçada? Talvez não, deve ter mudado já. Eu estou contando o que eu tive de experiência com o filtro Fran. Eu não estou dizendo que o filtro Fran é ruim. Por favor, que hoje em dia, moçada, a opinião parece que é crime, né, cara? Nossa! Mas enfim, o que aconteceu comigo? Eu tirei o filtro Fran, não sabia o que tinha essa macete lá, coloquei o original em cima e fui dar uma volta. A sorte que fui dar uma volta no carro. Quando eu dei a volta na quadra, assim, andei uns 500 metros, a luz do óleo acendeu. Eu, pá, desliguei.
Quando eu corri embaixo do carro assim, tava escorrendo, olha, que era uma beleza. Eu tinha o quê? Eu tinha uns 4 meses na Toyota, moçada. Falei, cara, e agora? Rodei, né? Já pensou, moçada? Se eu tivesse sido mandado embora aquele dia, não existiria a Águia Automecânica. Obrigado, meu Deus. É Deus no comando, né? O gerente, fui lá, liguei lá, vieram buscar, pegou o nosso carro de socorro, levou pra oficina. Chegou lá, ele perguntou o que eu sei, eu falei, ah, não sei, olhei aí, o pessoal mais velho, não, porque colocou em cima a borrachinha. Aí ele viu e falou, ó, cuidado, esse filtro paralelo faz isso aí. Não aconteceu nada demais, moçada. Aí só tirou o filtro de novo, tirou a borrachinha, colocou óleo, lavamos o carro, não aconteceu nada. Porque na hora que acendeu a luz do painel, eu desliguei. Depois desse dia, eu vivo com a luz do painel do carro. Qualquer carro que eu tô, toda hora eu boto o olho na luz do óleo. Então, voltando às marcas que eu recomendo, o Vega, moçada, é um filtro que ele começou bem pé de rato, essa é a verdade, o Vega era bem pé de rato, e agora ele está melhorando muito, moçada. Qualidade boa, construção boa, está melhorando bastante. Então, e ele está sendo bem abrangente na questão, no quesito linhas. Cabine é melhor do que na mão, por exemplo, mas muito melhor. E o... mãe Vega, não precisa sair desses dois não, beleza? Regis Moreira, me se agarrado na orelha, manda um abraço para Manaus, Amazonas, sou fã de vocês. Beleza, Regis, aquele abraço aí pro nosso Amazonas aí, moçada. Outra aí, vamos. Regis, aquele abraço, viu? Valeu. Rony da Cruz, top demais, Netão. Assisto uns 8 vídeos por dia. Aprendo muito com esses vídeos. Eu amo picapes a diesel. Beleza, Rony, cara, que legal. Aí, moçada, o Rony está maratonando 8 vídeos por dia, moçada. No dia que ele vier BDM, moçada, se ficar com saudade, vai assistir os vídeos lá do canal. Por exemplo, se eu não me engano, o vídeo 3 é de uma revisão do Hilux 2017, moçada. Eu gravei com o celular na vertical, ó. Não sabia, gravei na vertical. Ou seja, ficou com as duas tarjas pretas do lado assim do vídeo. Ficou ruim a gravação. Mas eu não sabia gravar. Comecei. Dá uma olhada como é que eu falava no começo do canal e como é que eu falo agora. Vê as edições e tudo. Beleza? Então a gente evolui, moçada. Tem que evoluir. Beleza? Mas é isso aí, João da Cruz. A gente tá com 329 vídeos, né? E mais linha oficial BDM, 329. A linha dicas tem 12 ou 13, se não me engano, é 14. Mais de 10 tem. Tem os especiais, plantão é 3. E tem os dirigindo e filosofando, né? Os dois últimos dirigindo e filosofando, bombou, né, moçada? Um já passou de 1000, o outro tá beirando 1000 visualizações. Nota 10. São vídeos longos, que a gente troca ideia assim, tete a tete. Então, moçada, o BDM tem mais de 350 vídeos. Dá pra você assistir vídeo, papo chuchu. O Almeida Everton, Netão, só discordo do uso do diesel S10. A minha é uma Frontier 2014 SL e no manual manda utilizar somente diesel S10 devido a ela possuir DPF e atender as normas Euro 5. Fica a dica, beleza, Almeida? Calma lá. Francisco Gilberto Lima, rapaz, será que não entendi? S500 usa o tanque de todas as caminhonetes de 2005 abaixo, incluindo Hilux? Beleza, vamos falar. E isso, várias pessoas no vídeo da Nissan Frontier me perguntaram sobre isso aí, eu falei, usa S10 das caminhonetes de 2015 para baixo. Moçada, a prática aqui nos mostrou que o diesel S10, ele produz uma borra e gruda em tudo no mundo, certo? E ele é muito mais áspero do que o S500. Essas normas que existem, verdade, Euro 5 existe mesmo, tem que ser cumprida. Inclusive, moçada, legalmente falando, talvez nem deveria ter dito aquilo no vídeo. Todo caminhonete 2012 para cima tem que usar S10. Só que no Brasil tem lugar que não tem S10. Lá no Cícero Erlândia, por exemplo, lá é o contrário. Lá é obrigado usar S10. No carro dele que é do 93. E pode ser que prejudique o motor. Assim, moçada, esse filtro DPF é o filtro de partículas que fica lá no escapamento. O que vai prejudicar a vida desse filtro vai ser muito mais a qualidade do óleo diesel do que a sua categoria S10 ou S500, tá? Mas... de qualquer forma, nas Hilux de 2015 para baixo, a maioria dos problemas que eu peguei em bico tinha S10 no tanque. Foi trocado para o comum, resolveu. Tem cliente meu aqui que tem Hilux 2017, já desse modelo novo, e usa só o 500, porque o S10 ele não gosta. Beleza, moçada? Então, assim, pela prática, eu digo isso.
Por exemplo, tem muita gente também que me pergunta, aí no... Foi aí mesmo no da Nissan. Neto, meu carro é 2009 e o dono usava S10. Eu troco ou não? Gente, é complicado, eu falei isso pra vocês. Pra trocar. O que não pode fazer é você, o diesel tiver meio tanque, certo? De S10, você vai lá e completa com S500. Isso não é legal fazer. Para trocar, se você quer trocar, você tem que tirar o tanque fora, lavar o tanque, botar ele de volta e aí abastecer com S500. Beleza? Não misture esses dois óleos diesel, não misture. Mas, de qualquer forma, Almeida Everton, falando de manual, talvez eu teria que falar isso para vocês de manual, está certo. De 2012 para cima tem que ser S10. Mas a prática mostrou para nós aqui que não. E mesma coisa o Francisco Gilberto Lima, mesma coisa. Até Hilux, moçada, eu liguei, não vou falar onde eu liguei, mas fonte segura, por causa da sua pergunta, Francisco Gilberto, para ter certeza que eu ia falar aqui, ele também recomenda usar o S500 de 2015 para baixo, beleza? Porque, infelizmente, não deu certo esses bicos da Hilux aí. Tranquilo? O Veola Bezerra, boa noite, Detão! Estou vendo os vídeos mais antigos do BDM e vi um de ar-condicionado da F1000. E eu acho que da minha Hilux 2003 Turbo está com o mesmo defeito. Porque sempre que eu vou para Fortaleza, quando ando cerca de 70 km, ela para de refrigerar, mas continua o barulho do ventilador. E quando eu desligo o motor, mesmo pouco tempo, ela volta a funcionar. Aí, por favor, se possível, coloque vídeo de F1000. Beleza, Veula? F1000 vem bastante, vem pouco aqui, moçada, mas sempre que tiver, eu vou fazer um vídeo de F1000, beleza? Esse vídeo que ele está falando, moçada, esse vídeo aqui, ó. Onde mostra lá que o compressor congela. Vai lá assistir o vídeo, que é melhor, tá? Deixar. É um vídeo muito legal, lá do começo do canal. E é vídeo assim que eu achei que teria visualizações e tem bem pouquinho. Assiste lá, já ajudou o Veola aí, ó. E ele perguntou de novo, moçada, Netão, e de quanto em quanto tempo para trocar o filtro para quem não roda 1000 km por ano? Vídeo top. Cara, troca uma vez por ano então. Nem 1000, troca uma vez por ano. Porque o óleo diesel, se ele ficar parado dentro do tanque, moçada, o óleo diesel, ele tem fungo, tem bactéria. Aquele aditivo que me perguntaram uma vez aí, acho que é o X3, esqueci, o XP3, né? Ele mantém a originalidade, ele conserva o diesel. Então o óleo diesel tem essa característica de produzir fungos e bactérias. E sem falar que tem água. Então quando você deixar muito tempo lá no tanque, ele começa a evaporar, começa a fazer um monte de processo químico nocivo ao carro. Então a dica é manter o tanque cheio, mas trocar o filtro uma vez por ano. Se você não rodou 1000 km, troca o filtro assim mesmo. Ah, tá limpinho, não interessa, troca. Mas mantenha sempre o carro em movimento, é bom. O Veola novamente. Caraca, o chip fritou a embreagem. Mais um vídeo top, Netão. Não dá pra fazer a limpeza do tanque da Hilux em casa? Não faça você mesmo? De jeito nenhum, Veola. Cara, se você for tirar o tanque da Hilux em casa, sua mulher vai te dar tanta vassourada, vai te dar tanta rodada que você vai se arrepender de ter tirado lá. Vai sujar de óleo o diesel assim em volta de tudo, moçada. Moçada, a gente tira aqui o tanque aqui, a gente tem vasilha colocar embaixo, tem um estrupiche para segurar, tem dois ou três mecânicos para ajudar a subir e descer o tanque, tem o gargalo para encaixar, tem as mangueiras para soltar. Não faz em casa não. Acha uma oficina de qualificada na sua cidade, que eu sei que tem, e pede para fazer lá, beleza? Mas não faz não. Moçada, e para encerrarmos a questão de hoje, vamos de novo a uma palavra dos nossos patrocinadores. Os patrocinadores da Oficina Águia Automecânica, o pessoal da Repsol. Daqui uns dias, moçada, eu acho que nós vou propor para eles, né? Mandar uns brindes personalizados, né? Águia Automecânica e Repsol, boné, camiseta. O que será, pessoal? Põe nos comentários aí. Repsol, faz brinde para a Águia. O instrutor Irani falou assim: boa noite, Netão, voadora no like, aquele abraço, instrutor Irani. Aí ele falou: representante da Repsol entrou em contato comigo, valeu, obrigado. Aí, ó, olha o representante da Repsol, falou, olha o que ele perguntou, falou assim no vídeo do sábado passado, moçada, ó. Também não encontro óleo Repsol 10W40 sintético aqui na Grande Florianópolis. Peça para ele me indicar onde tem. Aí o Thiago Nascimento, Coelho respondeu: boa tarde, segue meu contato, Malcor Lubrificantes, distribuidor autorizado Repsol em Santa Catarina. Telefone 48-3258-0990. E aí, moçada, eu tô falando pra vocês, todas as vezes que vocês falam pra mim que não estão achando o Repsol na cidade de vocês,
Eu pego esse print, mando pro pessoal da Repsol aqui do Mato Grosso, o qual tem contato comigo, eles enviam para a Repsol do Brasil, e a Repsol do Brasil manda pro distribuidor da sua cidade e eles estão entrando em contato através do BDM, moçada. Viu aí? Ele respondeu no comentário do BDM, assim como a Patrícia Afonso fez nos outros vídeos, moçada. Então, olha que combinação, moçada. Repsol, Águia Automecânica, BDM 4x4, Netão, Toyota, caminhonete, diesel, trem bom. Vai ficar legal, não vai, moçada? Vai ficar legal, moçada. Tô achando que nós estamos vendo uma coisa bem legal nascendo aqui, moçada. Tamo? Vai ficar top, ó. Ó o bonezão dos patrocinadores aí. E assim, moçada, encerramos mais um Pergunte ao Mecânico Netão. Ah! Gostaram, moçada, do vídeo de hoje? Muito top, né não? O Vilela trouxe novamente a caminhonete, fez o kit altura, moçada, trocou óleo do motor, fez tudo. Que legal, moçada, que legal. Nesses dias, assim, como eu falei pra vocês, moçada, não importa o dia da semana que o inscrito venha, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, não importa. No dia que ele vier, esse será o vídeo do sabadão, tranquilo? A não ser que seja o vídeo que esteja gravado. Moçada, hoje é sexta-feira, tô gravando na sexta-feira, que ontem não deu tempo de gravar, moçada, graças a Deus. Mas eu tô gravando hoje, hoje à noite eu vou trabalhar duro pra gente colocar em prática. Colocar no... É que chegou um cara ali, tá fazendo careta pra mim, ó, olha lá. É que eu não vou virar, que senão sai do fogo. Olha lá aí. Dá um alô, fala aquele abraço. Viu? Tá vendo? Cliente, aqueles clientes amigos nossos, ficou fazendo graça ali, moçada. Eu perdendo a concentração aqui. Aí, moçada, eu vou trabalhar sexta-feira, vou trabalhar agarrado na orelha. Ontem à noite eu fiz a metade do vídeo, né? Que é a parte do serviço. Eu deixei pronto. Hoje eu vou adicionar as perguntas. Então, espero que dê tempo de renderizar. Talvez vocês vão assistir um pouco atrasado o BDM de sabadão, tá, moçada? Mas vocês só vão ver isso amanhã, né? Quando vocês forem assistir, que vê que atrasou, né não? Então, moçada, dessa maneira nós encerramos mais um BDM 4. Mais um Pergunte ao Mecânico Netão. Beleza, moçada? E para não perdermos o costume, aquela mensagem cheia de charme das gêmeas. Gente, vocês sabiam que o canal Tio Neto está bombando? Tem mais de 6 mil inscritos! Então, não se esquece de dar seu like, se inscrever no canal e tocar o sininho! Moçada, bom final de semana para você, para sua família. Passem momentos de felicidade juntos. Que esse final de semana gere lembranças prazerosas para todos vocês. Beleza? Que a nossa vida é feita de lembranças, moçada. O nosso passado, ele não nos define, mas ele nos guia. Beleza? Então tamo junto. E Águia Automecânica, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!